Não, ela vai deitar. Meu Jesus do céu. Cuida, filho. Olha, filho. Tava quebrar um posto ali, filho. Que você pecado, mortal, gente. Puta que pariu, velho. Que pecado, mortal. Pepino, cara. Coisa feia de ver, né? Agora foi. Ainda bem que ela não vai bater na loja de lá. Vai ficar dobra. Da onde que ela vai bater? É parabólica. É parabólica. Onde vai bater essa casa? Vai destruir tudo. Ainda mais ela deu a dobra. Ó, lá no Gardela vai. O olho é pau ali. É, eu vou ficar por aí. É um perigo estar aqui em cima. Olha isso, pô. Olha lá a outra indo, ó. Lago do Amor. Lago, loteamento Lago. Parte aqui de baixo, tá toda embaixo d'água. Não tem como nós chegar no refúgio. Aqui estava mal e mal vindo. Cheguei aqui no canto de Nalsaço, acordamos surpreendidos pelo volume das águas aqui no canto de Nalsaço. Pode ver aqui, ó, dá uma filmada aqui, ó, olha a situação que se encontra o canto de Nalsaço, descobertos, quase submersos já pela quantidade da água. É lamentável a situação que se encontra o canto de Nalsaço hoje. Estamos numa situação de emergência, né? Porque estamos ilhados aqui, não podemos sair para lado nenhum, onde a água subiu demais.